Galera, hoje eu tô aqui pra falar de um assunto muito importante, mas muito importante. Dia 8 de março é o Dia Internacional das Mulheres! Uhul! Tá bom, Druzinho? Eu sei que é muito feliz, porque a história... Ontem eu fiz esse trabalho lá na escola que eu copiei no meu caderno lá, tava dizendo assim, que tinha uma fábrica de mulheres que fizeram uma greve pra reivindicar o condicionamento da fábrica, mais aumento de salário, essas coisas. E essa greve deu muita violência. E as mulheres foram trancadas dentro da fábrica, que foi incendiada. Morreram capaz de 130 mulheres. Vocês acreditam nisso? 130 mulheres. Mulheres. Nem é homem, é mulheres. Morreram. Tá, gente? Então quero mandar um beijo pra todas as minhas seguidoras, pra todas as mães das minhas seguidoras, pra todas as suas das seguidoras, pra todas as minhas avós, tá? E pra quem cuida, que às vezes não é o pai da mãe, né? Então um beijão. Beijão! Uhul! Internacional da Mulher, mano! Tchau, tchau! Tchau, tchau! Até o próximo vídeo. Fica ligadinho aí no meu canal.